fazer um convite a vocês a visitarem a 7ª edição da Mostra 100% Design. A mostra esse ano traz 20 ambientes de um formato de um hotel. São suítes de hotel de serra, hotel de praia, barbearia, enfim, todos os equipamentos que um hotel bacana tem. Nós vamos ficar em cartaz aqui no Shopping Rio Mar Fortaleza até o dia 13 de agosto, que é o próximo domingo.